fui chamado para defender o reino de Portugal. O rei Dom Fernandes morreu sem um filho varão e a sua filha Dona Beatriz estava casada com o rei de Castela e este achou-se com direito ao trono português. Nunca, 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 só por cima do meu cadáver, a nossa independência estava selada com sangue. Morríamos por ela. O príncipe Dom João, bastardo de Dom Pedro, foi incentivado a lutar e a assumir a regência de Portugal. Com o coração cheio de fé e com uma visão e inteligência extraordinárias, reuniu-se com Nuno Álvares Pereira, o Condestável, e entregou-lhe o comando e a estratégia do exército português. Era, porém, uma luta desigual. Castela invadiu Portugal com cerca de 20 mil homens. Do nosso lado, éramos apenas 7 mil. Mas a coragem e a vontade de vencer agigantou a nossa ilusão. E o porte heroico, quase sobrenatural, do nosso líder afagou-nos a esperança de vencer e fortaleceu a nossa ansiedade e sede de vitória. Nuno Álvares era um estratega de outro mundo, pois foi graças à sua tática do quadrado que trocou os olhos aos espanhóis e, apesar de serem 3-1, esmagámos a arrogância espanhola. Que dia memorável em Aljubarrota! 14 de julho de 1385! A raça das nossas gentes, a nossa honra! O nosso comandante afastou-se de nós um pouco antes de ter início a batalha. Perante a pungência do inimigo, Nuno foi encomendar a sua alma à Nossa Senhora, de quem era devoto. Há quem afirme que viu uma luz vinda do céu e que de joelhos Nuno recebia essa luz que o ensinou a lidar com uma batalha que parecia estar perdida. Até o céu via a injustiça que seria se os espanhóis nos governassem. Mesmo que dissessem que éramos um povo que não sabíamos governar nem ser governados, era um problema nosso. Portugal era a nossa pátria. Na tua vontade, entrego também a vida destas pobres almas, pais de família, filhos, com a vida cheia de sonhos e a quem dei a promessa de voltar para casa. Dá-me força, Mãe Santíssima, fortalece o meu espírito, indica-me um caminho para vencer a arrogância espanhola, mas sobretudo para minimizar o seu poderio militar, pois tenho 1/3 dos efetivos deles. Do outro lado, Mãe Santíssima, também estão almas que te imploram e que apenas cumprem ordens, porque são a isso obrigados. Dá-me um sinal, Mãe, para que eu lhes possa montar uma súbita estratégia que os confunda e que os leve a desertar. Mas, Senhora, se eu tiver de morrer, que seja de pé, Mãe, porque de joelhos, só para rezar, Mãe Santíssima. Thank you.
Adonai, pela Pátria amada, coragem que faz.